Nesta quarta-feira, no Canal Aberto, vamos falar sobre um levantamento do PROCON que aponta abuso de preços na gasolina em Porto Alegre. Os fatos do dia na capital, no interior, entrevistas, a previsão do tempo, esporte e uma agenda completa de arte e cultura. O Canal Aberto vai ao ar da 1 às 15 para as 2 da tarde.